Presidente do Partido CNRT, Hassorun Maluho, representante IMF no Banco Mundial, coalia com a recuperação da economia Timor-Leste. Presidente do Partido CNRT, Kaira Alassane Usman, acompanha o secretário-geral do Partido CNRT, Francisco Calbarelay, Hassorun Maluho, representante do IMF, Pablo Lopes, no representante do Banco Mundial e a sede do Partido CNRT. Ao encontro, o presidente do Partido CNRT, Kaira Alassane Usman, informa Hassorun Maluho, a tu troca a nome Malu, também o futuro Timor-Leste se precisa ser. Senhor Pablo, você é argentina, Messi? Messi. Fundo Monetário Internacional. Romos, Mr. Alif, Mr. Alif, o Banco Mundial. Ser mãe. Colhia, troca impressões quando a situação, quando o futuro, também e meu tadene, e daí o Fundo Petróleo, né? E o World Bank, e daí investimos e o Senabá. E o Fundo Monetário Internacional sempre costuma orientar raiz e ir até que tem Halo Nesnabá, né? Bem, troca de impressões, Macame Halo, né? E de reencadê e o futuro, e deverá ser preciso se ajuda na fatia. Rafaíne, Kaira Alassane Usman, fila Fale Banha Residência, acompanha o Cine Segurança Pessoal. Zimi Fernandes, Juvel da Costa, Tiemen.